got a bitch that look like Left Eye. You see me posted on the west side. She always say that that's the best side. Fala, rapaz! Aí, bem-vindo a mais um canal do Tio Marco, aí mais um videozinho do canal do Tio Marco. Aí, galera, estamos aí a 200 inscritos, o canal tá crescendo assim, ó. Graças a vocês aí que ficam assistindo o videozinho aí do canal. Aí, ó, joinha pra vocês, deixa o seu likezinho também aí pra nós, pra fortalecer cada vez mais. E tá meio complicado de fazer vídeo agora, pelo momento, por causa que tô numa correria no trabalho, assim, fazendo muita hora extra. E tá tendo bem pouco tempo pra fazer vídeo. Mas, vamos lá, quando dá a gente sempre posta um assim, pra o canal continuar indo pra frente. Beleza? Vou com mais um videozinho hoje aí do novo Polo, né? Que muita gente tá reclamando aí do barulho aí do banco traseiro do carro. Não tem? O pessoal tá reclamando muito aí do barulho do banco traseiro, que tá fazendo bastante barulho nos carros dele. Estão postando vídeo e tudo aí no... Estão postando vídeo tudo aí no YouTube. Vieram me perguntar se o meu faz ou não. Meu, esse aqui é do carro do papai, velho. Não é meu não, o meu é um Golf. E falando nisso, eu tenho que postar mais uns vídeos dele que eu não postei mais. E voltando ao assunto ali do banco, então vamos fazer o teste, que a princípio até hoje eu nunca vi esse barulho também. A gente foi lá para São Paulo, voltou, fizemos 2.000 km com o carro e não sentimos nada, e pegamos bastante trecho que a estrada era bem buracada, assim, o asfalto tava ruim, né? E não sentimos nada de diferente assim. Então eu vou pegar uma estradinha aqui onde eu vou trabalhar todo dia, que ela é um calçamento meio ruinzinho assim, mas eu acredito que nesse aqui não vai fazer não. E muita gente tá falando que talvez é por causa do banco de couro. E eu não faço a mínima ideia, gente. Não faço a mínima ideia mesmo. Então nós vamos lá dar uma testadinha pra ver, né? Quero agradecer aí todo mundo aí, os comentários da galera. Tá show aí, ó, tirando as dúvidas, tudo. Também dando umas dicas pra mim aí, que eu sou novo nesse negócio do ramo do YouTube aí. E todo mundo tá dando uma dica. Pô, qualquer dica é sempre bem-vinda, né, mano? Tamo aí, né? Vamos aí. Cara, é um negócio que eu tava vendo no vídeo dos outros aí, que eles estavam reclamando desse barulho do porta-mala. Eu vi os outros vídeos ali, que ele tem um tampão ali atrás. Eu nem olhei nesse aqui ainda, que o tampão ele tem 2 estágios ali pra dar mais litragem, né? Será que esse barulho não tá vindo daquele tampão que ele tá meio solto? Então, vocês que tem um Polo aí, é bom dar uma olhada. Às vezes não tem nada de encaixe ali que encaixa nele. Porque, eu vi o vídeo de outro cara aí, mano. Nossa, o barulho parece que tá desmontando tudo ali atrás. Tinha um negócio solto ali atrás. Incrível. Então vamos lá, gente. Agora, vou pegar a rua de calçamento aqui, ó. Vocês viram que não está nada. Eu vou ficar em silêncio só pra ver. Realmente esse aqui não fez nenhum barulho irregular. Eu peguei uma estrada de paralelepípedo que é do lado de uma fábrica que tem aqui na minha cidade de Cocal aqui.
E realmente o carro não fez nenhum barulho irregular no banco, nada, fiquei prestando atenção. Ele foi super macio. Nenhum barulho assim desconfortável, nada. A não ser dos acessórios que tem aqui, de moeda, coisa e tal, de tampa de caneta, celular, essas coisas assim, mas se fosse alguma coisa do carro eu ia perceber. Então é isso aí, gente. Vocês aí que me perguntam aí se esse aqui também faz um barulho no banco. Esse aqui tá em ótimas perfeições. E assim, se futuramente vir fazer, eu gravo outro vídeo aí pra vocês mostrando, tá? Beleza? Vou fazer o retorno ali embaixo e vou passar de novo, fazendo a segunda parte pra vocês, ok? Já corto já volto já. Então, rapaziada, voltemos aí. Troquei a posição da câmera, botei no cocuruto agora, né? E rapaz, só fiz ali o retorno. Olha o cacau de água que tá caindo, mano. Nossa, é água pra caramba, velho. Aí, agora fiz o retornozinho aí. Mostrar pra vocês de outro ângulo a estrada aqui que eu passei aqui de paralelepípedo, pra mostrar como não fez o barulho ali no banco ali. Agora de outro ângulo aqui pra vocês verem a estrada também, ó. Beleza? Olha aí como a estrada é. Rapaz, caiu água, mano, em 2 minutos. Não tava nada de água, mano. E o barulho, nenhum barulho de banco batendo, nada. Carro 100%. Então é aquela história, gente. Às vezes pode ser aquele rebatimento lá do bagageiro, pra dar uma litragem mais, né? Que aqui dali às vezes pode ter algum encaixe, a galera deixar frouxo. Não sei, né? Também, né, pô. Se alguém puder me dizer realmente o que é. E a maioria que eu vi os vídeos aí é tudo carro que tinha banco de couro. Esse aqui não tem, gente. Mas eu acho que isso aí não ia influenciar em nada, né? Ver também o banco como é que tá encaixado, né? Às vezes se não caiu nenhuma borracha ali do encaixe dele, né? E às vezes o pessoal rebateu o banco para ver o carro direito, né? E na hora de encaixar o banco não... Então é isso aí, rapaz. Vocês que gostaram do vídeo aí, deixe seu like, compartilha aí pra dar aquela reforçada no canal, né? O canal agora tá crescendo, subimos aí pra 200 inscritos. Estamos aí no total de 30 mil visualizações. Uma coisa que o bacana, eu fiz um canalzinho aí pra fazer meus videozinhos e não achava que ia já chegar assim nesse patamar assim tão rápido. Beleza? Então vamos até o próximo vídeo, que agora pela correria do trabalho aí eu não sei quando eu vou postar mais um vídeo, mas a gente sempre dá um jeitinho, né? Qualquer coisa aí, vocês deixam qualquer dúvida aí no comentário ou dica aí, deixa no comentário, eu respondo todos os comentários da turma aí. Beleza? Eu tô sempre lendo aí os comentários. Eu tô sempre me comunicando com vocês aí, pra gente ficar sempre atualizado. E a galera que assiste meus outros vídeos aí, que veja os vídeos do Golf também, e muita gente pediu: bah, Mike, daí tio Mike, me adiciona no Golf Clube aí, não sei o que nós temos um grupo de Golf Clube. Eu fiz o grupo de Golf Clube
dos YouTubers, beleza? Então quem quiser participar aí do Golf Clube dos YouTubers, deixe seu comentário aí no vídeo aí e o número do telefone e pede pra mim, eu quero entrar no grupo do Golf Clube dos YouTubers aí que eu adiciono no WhatsApp. Tem gente de tudo quanto é lugar, beleza? Falou, rapaz! Falou! I got a bitch that look like Left Eye. Hey, she be posted on the west side. She always say that that's the best side.